Ai, gente, vou ter que postar dois vídeos. Então, gente, começamos mais uma live hoje, hein, galerinha, viu? Mais uma live, estão preparados? Gente, muito obrigado pelo carinho de vocês. Muito obrigado. Tem que chegar 30 mil inscritos. Uhul! Então, gente, cara, se a gente não alcançar, vou ficar deprimido. Senão, ninguém vai poder me ajudar no canalzinho de MC Miguel. Senão, não. Tô brincando! Não ganhou, tá não. Gente, aqui o dread já tá crescendo, olha. Esse daqui tá crescendo, olha esse daqui. Esse daqui faz uns 3 meses e ainda não cresceu. Até esse, olha. Como eu ia dizendo, tá ao vivo? Sim. Olha. Tá, dá pra ver, tá ao vivo, tô ouvindo. Gente, se você é nossozinho, não tá errado, não faça isso. Se você tiver esse computador da Apple e tiver aqui, olha, aqui que é o lugar. Você imprime aqui, olha. Hoje eu tô com o mouse, tá vendo o mouse? O mouse tá clicando aqui, tá vendo? Aí, gente. Primeiro você tem que aqui escrever as coisas, mas exatamente. Peraí. Primeiro, primeiríssimo, tiberinício, tirrima, tirrínia. Gente. Ó, vou ensinar hoje vocês aqui, ó, no vídeo. Tá. Primeiro. Ah, se você quiser fazer primeiro entrada, como tipo, a gente faz assim, é desse jeito, olha. É tipo, escreve. Se você quiser, tipo, fazer tipo uma rima sem rima, faz assim, ó. Vou ensinar a fazer rima sem rima, olha, bem desse jeito. Ó. T, F, F, T, F. F, G, H, E, não é não. L, P, O, L, P, E, L, P. Aí depois V, I, R, T, G, F, V, B, N, M, X, C, V, B, N, M, we. J, J, tá. Vamos achar o J. J, P, J, P, J, P, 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 M, C, J, P, P, A, J, J com P, Depois faz um som assim, escreve nada. Depois finge que você tá fazendo um tuk-tuk. Entendeu? Tá ligado? Tá, gente. Foi assim. Ó, gente, deixa eu só primeiro mostrar. Tem como você vir aqui, ó. Aqui, ó. Tem tudo. Ah, sim, Miguel, mas eu quero saber. Ah, como você faz pra fazer umas moedinhas, assim, essas coisas, vocês estão vendo aqui o link. Esse link faz nada. Né? Vai fazer o quê? Só um último. É, tem aqui essa, uma foto.
Donald, por favor, me ajuda. Me ajuda. Tá, gente. Olha, tá tudo aqui. Aí, como não sei muito sobre digitar 20, né? A gente faz assim, ó. Me ensinaram, vim falar, tipo, pra você ter um canal, precisa da sua idade, precisa do seu nome e também falta... Isso também são, tipo, mais 4 horas, eu acho, pra fazer o canal. Só acho. Ou deve ser mais, né? Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. O vídeo foi esse, galeres. Por enquanto, né? Ai, é tão bom ficar assim. Gravando vídeo, falando com pessoas que eu não conheço. Então, gente, o vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado e tchau. Um beijo, um abraço e um coração pra todo mundo aí, inscritos! Uhul! Tem mil inscritos, eu tenho que alcançar, hein? Tchau. Pera aí.